dia, pessoal. Hoje é dia 22 de setembro de 2018. Sabadão, dia lindo, ensolarado. Como dizem, céu de brigadeiro. Esse cabra aqui, ó, vocês não conhecem, tá do lado aqui, ó, é o Juninho. Aí foi contratado para estar fazendo a mudança de hoje. Aproveitando aí a mudança de hoje e ter como resposta esse vídeo aí aos amigos que estão perguntando aí, que estão vendo andar de Constellation aí. 280, 250, 19, 230. Os vídeos, não mudei de emprego, não mudei de serviço. Apenas nós estamos prestando serviço aí para um cliente já antigo meu. Fazer uma mudancinha. Trazer aqui pra Chavas. Fecha o retrovisor de baixo. Tá aberto? Aí, pessoal, lembra aqueles buracos aqui da avenida aqui? Não tem mais buraco. É. Nosso prefeito aí conseguiu uma verminha e asfaltou. É paulista, né? É a empreiteira paulista, né? Paulista. Aqui não passava aqui, você não perdeu. Consegui desmontar tudo, né? Né? Quando tinha um golzinho, bicho. Não, eu parei, né? Falou? Ah, tava muito. Só dava trabalho se tinha o compromisso de fazer e aí. Como qualquer negócio, você tem que ter um giro, né? Sim. Vender bastante. Você vê o lucro, senão. Lucro tá até dando, mas você não vê nada. Não tá vendo dinheiro. Ah, não sobrar. Eu vou precisar de arrumar uma balança, sabe o que tem uma balança pra fornecer pra mim? Balança de? Pra pesar pães, essas coisas. Balança digital. Não sei, cara. Mas não é caro não, Bruno. É? Não é não. Eu tô pegando o ponto do Luizão ali. Ah. Ali na Praça do Bote, ali perto. Sei. Do lado da igrejinha ali. Aham. Eu vou alugar por R$450. Eu pedi uns maquinários de padaria aí, vou abrir uma padariazinha minha ali pra mim. Parabéns, cara. Deus abençoe a minha mulher, que eu tô com ela agora, ela é confeiteira também. Ah, então vai juntar a fome que eu vou andar e comer, ué. Vixe Maria, ela trabalhou 6 anos, São Justo deu. Ontem foi o aniversário do Fabinho lá, aquele meu pai, que passou comigo no aniversário aqui. Ah. Aí ele foi na igreja ontem, aí ele fez um bolinho, levou um pouquinho de salgado, coxinha, tudo.
Tavares. Bastante. Eu acredito que vai ficar muito bom aqui. Tem mais uns 3 anos aí. É, a parte de asfalto até que ela vai logo, né? O que demora é as obras. Trevo, viaduto, né? Que eles têm que fazer. Pontilhões. Thank you.
pedir um pouquinho. Começou depois, né? E é isso aí, pra ele é diferente. Aqui não é a. Não é paulista. Não é paulista, não. É. O governo lá trabalhando ser piloto tá aqui. Consulta. Aqui tá pagando hora, ele tirou o cartão. Hã? Aqui tá pagando hora extra, dinheiro. É? É. Lá na outra não? Lá não, lá tá no banco, tá no banco de hora. Então. Eu e vou descansar. Nossa, chovendo tudo em parte aí, porque foi da hora. O colega da gente tava trabalhando aqui também. Tava trabalhando de carregado do né, do seguro de trabalho aí. É pouca, né? É. Pode ser também. Aí eu vou ver por dentro, já vamos subir esse olhinho ali, ó. E aí? É, eu vou aparecer uma vaga melhor, né? Em outro lugar, ela. Compartilhem.